conte uma história, fale um poema ou cante uma canção, ou então faça nada não. Seja qual for tua parte, o sonho de iluminar-te, olhe pra lua, beije na boca. Então, olhe pra lua, beije na boca. Bem-vindos ao sétimo Lumiarte. Desde o primeiro Lumiarte, a abertura oficial do evento ela é feita aqui, na Pérgola do Lago, com a Sociedade Musical Euterpe Lumiarense. É a banda aqui da cidade, fundada em 1891. É uma banda que tem mais de 100 anos. Há 3 anos se juntou a Euterpe na abertura o coral Som da Pessoa. Então a gente vai reproduzir virtualmente, esse ano, essa abertura, com a Sociedade Musical Euterpe Lumiarense, a regência do maestro Gilney Silva e o coral Som da Pessoa, com a regência do Paulo Guerra. São duas iniciativas maravilhosas de cultura aqui da região, que com essa coisa da pandemia vem passando dificuldades, mas vem mostrando que a arte e a cultura sempre resistem. Eu acho que esse Lumiarte é uma prova de que a arte e a cultura resistem, que isso tudo vai passar e que a gente ano que vem vai estar junto. A programação está maravilhosa, a gente tem música, tem poesia, tem sarau, tem viola, tem música mineira, tem encontro de carro antigo, exposição de artes plásticas, fotografia. A gente está fazendo virtualmente um Lumiarte como os Lumiartes sempre foram. E aí vamos ter a alegria de participar, de compartilhar com vocês essa resistência cultural, essa demonstração de que a arte, de que a cultura constrói esse país. Um beijo e vamos junto até domingo. Valeu, gente! Oi, gente, aqui Maria Angélica, da Euterpe Lumiarense, Lumiar, Nova Friburgo. Esse vídeo é um vídeo de apresentação de um compilado de 4 músicas que a gente gravou de casa. Né? Esse vídeo, esse compilado, né, faz parte do plano de trabalho que a Euterpe apresentou à Prefeitura Municipal de Nova Friburgo, como contrapartida da subvenção desse ano, né? Nós estamos recebendo agora, no final do ano, 35% do valor destinado à Euterpe. E nós vamos apresentar 2 vídeos, né? Que é com a banda escola e alguns membros da banda principal, a título do nosso Banda na Praça, tá bom? Eu espero que vocês gostem. A gente fez com muito esforço, porque é complicado, tá? E a gente está sem ensaiar, e enfim, fica mais difícil ainda, né? Tocar à distância, para quem não é profissional, não é fácil, tá bom? Então, espero que vocês gostem. Obrigada para vocês.
santa como que pra ninguém. A voz de alguém quando vem do coração, de quem mantém toda a pureza da natureza, onde não há pecado nem perdão. Alguém cantando alguma canção, a voz de alguém nessa imensidão, a voz de alguém que canta, a voz de um certo alguém que canta como que pra ninguém. A voz de alguém quando vem do coração, de quem onde não há pecado nem perdão, onde não há pecado nem antes da gente seguir com o LumiArte, um recado importante. Um princípio do LumiArte sempre foi de que todos os eventos são sempre entrada franca. Mas, é claro, uma contribuição para os artistas é sempre bem-vinda. Como a gente fez ano passado, a gente, esse ano, está repetindo o chapéu virtual. Nas páginas do LumiArte, no Facebook, no Instagram, vão estar lá os dados bancários dos artistas que, estão, né, que vão fazer, estão fazendo esse evento lindo e maravilhoso, né, para quem quiser colaborar e contribuir. Obrigado e vamos nessa. Uma história, fale um poema ou cante uma canção, ou então faça nada não. Seja qual for tua
sua parte, o sonho de Lumiarte. Olhe pra lua, beije na boca. Olhe pra lua, beije na boca. Olhe pra lua, beije na boca.